Tá bagunçando. E Canelão, todos da Polícia Federal. Bora, rapaz! Ah, é, né? Tem que morrer, né? Chefe, por favor, chefe, é com você a palavra agora. Vai, cara. Maria. Aqui é pouca conversa, meu E irmão. muita bala! É poiva nesse É, bonde. muita bala! Vai, paga a conversa e muita bala!
Cadê? Não é assim não. Ei, vira aí as questões. Vira. Eu só virava a cabecinha, então. Tô não. Deixa, nego. Cai, mão pra cima, cai. Ô, cai. Vou bater. Fica. Não tá ali. Tô vendo que vai velho daí. Ó, aqui não fica aqui. Fica pra família. Vamos dar um dia fazendo um vídeo que nem que tem a bala. Vamos lá pegar lá. Vai, vamos pegar lá. Tu pode dar. Pera aí. Ei, eu vou fazer isso então. Agora encosta aqui, tá tudo. Ajoelha. É, ajoelha também. Vai, ajoelha aí. Bora, ajoelha. Bora, rapaz, ajoelha. Bora, ajoelha. Bora. Vai. Ninguém quer dar a minha arma, bora. Ameaçado, é? Bora, galera. Só de fugir na cara pra te cagar. Bora, você também. Bora, meu irmão. Bora, meu irmão. De joelho também. Vou morrer só não. Bora de joelho também. Já tem mais roupa. Não, vai morrer mais um. Ah, cadê o joelho? Aí. Ei, porra. Bora, joelha, rapaz. Bora. Ajoelhar mesmo. Bora. Para, joelha, mano. Eu não. Bora. Vai mala. Perdão, tá? Quero mandar um recado. Eu quero notícia. Eu quero WhatsApp. WhatsApp. Então é a redenção da gente. É aí pra tirar de verdade, aqui na minha volta. Uma tira assim, só pra fazer a zoada. Bora, então aí já tá pra aqui. Isso aqui tá ei, foi muito provada, né? Bora aí. Vamos aqui. Bora. Muito bem, vai ficar aqui, vai correr, vai correr. Um delegado de fumacinha. E o câmera, todos da polícia federal. Eu tô correndo. Certo, por favor, você falar agora. Vai, cara. Aqui é pouca conversa. Tem muita bala. Muita bala. Vai, conversa, muita bala.